de ladinho. Girou. Oi, família, bem-vindos a mais um dia comigo. Enfim, hoje é uma sexta-feira. Eu vou na pizzaria novamente. Só que eu preciso tentar gravar mais coisa, não sei, com o pessoalzinho. Terminei de pintar as minhas unhas, ficou meio feia, porque eu tô sem acetona, né? E eu vou gravar tudo pra vocês. Amanhã eu não sei o que eu vou fazer também, mas se for alguma coisa eu gravo pra vocês. E domingo também é dia dos pais, então tipo assim... Me dá só um upgrade. Ontem eu não gravei muita coisa, mas eu deixei alguns TikToks aí pra vocês que a gente gravou depois lá. Tava com muita saudade de gravar TikTok, pessoalzinho. Porque eu tenho dois vídeos prontos, só, tipo assim, um tá terminando de editar, o outro tem que começar a editar. Mas, tipo assim, prontos, assim, gravados pra eu postar. Eu tô gravando esse e é isso. Gente, eu fui na academia, mas eu nem gravei, mano. Mas enfim, agora eu já tomei banho, já troquei de roupa. E hoje eu vou num estilo meio preto. Porque assim, eu vou mostrar um look pra vocês, mas é mais ou menos uma blusa preta e um short preto. Enfim, aí eu vou botar esse chinelo, que eu sempre uso. E vou usar minha bolsa preta, que tá ali. Então hoje eu vou meio assim, no estilo preto, entendeu? Mas é isso. Aqui ó, no estilo meio, porque até as unhas estão pretas, mas tem o vermelho, mas finge que não tem. Foi o Uber. Ai, de frente não, você aqui é pro YouTube, besta. Foi que faz 20. Vem gravar essa proeza. Vai, miséria. Não consegue nem colocar o dinheiro. É que não quer ser. Uma compassa. Doze. Bota aquela música, minha e minha. Ei, Sabrina, já vim aqui. Tá, vai rápido. Bora, filha! Já é pra fazer? Vai! Ô, Letícia, eu tô gravando! Tá bom, filha! Olha, Henrique, olha, Henrique, olha, Henrique, eu tô gravando! É ótimo, Henrique, com essa calça apertadinha. As pernas dela! Olha, compadre, esse cabra tá aqui, ó. Tudo jogado. Essas misérias aqui, ó, fica só incomodando o caba, fica dando tapa na caba do caba, meu irmão. Só porque eu tô sendo o melhor, porque aqui no Blast no YouTube meus olhos, vai. Oi, gente, então, vou explicar pra vocês rapidinho. Basicamente, esse último trecho que eu gravei pra vocês foi no sábado, sexta, tipo, era mais ou menos 2, 4, 3 da manhã. Então já era um sábado, só que depois disso eu não gravei mais nada. E aí eu só voltei a gravar no sábado à noite, quando eu tava na casa da Cecília, que eu fui pra lá, pra gente gravar uns TikToks e tudo mais. Eu saí da torre pra ir pro Bessa, tipo, de um bairro pro outro, só pra ir na casa da minha amiga. E depois eu voltei de novo pra lá onde eu tava, no Fit, pra poder continuar lá, por causa que era a despedida da minha amiga, que ela ia voltar pra cidade dela. Então eu quis ficar lá com eles lá no Fit. De novo voltei pro mesmo local, depois da casa da Cecília, que vocês vão entender de novo, mas enfim. E aí por isso tá um pouco confuso, mas aí isso é sábado à noite agora, então fiquem aí com sábado à noite, mais domingo de madrugada, porque a gente vai ficar até umas 5, 6 da manhã lá, então... Enfim, fiquem com o vídeo, tá? Que vocês vão entender. Mas é basicamente isso. Agora é sábado à noite já. Então, é isso. E eu tô na casa da Cecília e depois eu vou voltar pro Fit pra poder aproveitar o restinho do tempo, porque a minha amiga ia viajar às 9 da manhã do domingo. Então a gente ficou até tipo às 5 com ela. Então é isso. Vai dar muito certo. Se eu morrer hoje, eu falei, foi a culpada. Esse carro aqui, aí a gente vai atropelar o carro. Tá sozinho, só. Aí tu fica parada. Não dá. Tá se apoiando no chão. Não consigo. Não consigo, amiga. Você é melhor. Eu vou te machucar. É que
não consegui alcançar o chão. Se tu deu o nome, ainda bem que o nome dá certo. Agora eu vou fazer massa, chefe, patacilha. Cardápio de hoje. Macarrão. Tem que botar massa na sua. Tem, ao molho branco. Calabresa. Ah, não tem calabresa? Uhum. Batata pra acompanhar e tomate que Nicole não vai comer. É. Nunca, nem gente, hoje. Gente, vamos jantar. Tá fedendo já. Tá mesmo. Abri muito. Pra parte do bacon. É. Peguei o bacon. Eu tenho uma fazendinha. E aí, os pontinhos. Jogo. Tô no nível ainda 35. Muito bom, né? É porque eu tava. É porque ah, eu tava. Ó. Foi a Rebeca, não foi que a gente comeu cachorro quente ou foi só quando a gente foi pra casa dela? Foi da Rebeca. Foi. Assim, obrigada, né? Cortar tomate. Tá bom. Bacon. Virando o olhinho e eu só macetando ela pedindo bota, bota aí eu bota, botando ela virando o olhinho. O que foi, cara? Vai, vai. João Paquinho? João. Aê! Aê! Vira de costa. Tá parecendo... Dá um beijinho. Hã? Oxe, tá vindo, amor. Nossa, vou dar outra na... Como você vai? Vai, carai. Na avó. Ai, que fudeu. Até 10 horas, até 10 horas. Vamos por aqui. Expulsos do condomínio. Não posso. Que eu... Sobre isso. Vai filmar a bunda de Giovana. Pé, três pulinhos para trás. Pisa pé. Vai, Nicole. Pisa pé. Dá bom isso, hein? Dá bom isso! Estourou! Oh, comeu o cordão umbilical! Cadê quem aqui na vinha? Arregaçou o cavalo do lado! Ele gosta! Vai pé, né? Acabou estourando minha bolsa! Não merece não! Aproveitando. Eu vou ficar de um pessoal, já dá merda. Meu Deus. Vai,
escolho, né? Não, foi eu. Não, filho, não. E aí? Ô, Sabrina, tu filmou? Tchau. O Miguel desceu na escada? Tu não filmou? Ela achei... Não, não. Eu vou sentir falta desse vídeo, eu gosto. Oi galera, tô na casa do Andara, são 7h20, sei lá. E eu estou indo pra casa porque hoje é dia dos pais. E é isso, tô indo lá pra casa da minha avó porque a gente vai almoçar fora.